Tem um sniper chato? Pera aí. Ah, velho. Ih! É uma vara, cara. Que porra é essa? Nossa. Vai. Nossa, não escuto. Fui. Quem saiu pra trás? Esse cara já passou por muita coisa na vida. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver, mano. Dá uma giradinha aí pra nós. Como ele vai? Ó. Oh. Acho que se deixar assim tá de boa, mano. Na moral. Eu vou comprar esse pacote porque, bom, é ataque no Titan, tá ligado? E também eu tô com 6k de code points aqui, mó tempão já. Ave e a Batata. Minha personagem favorita, velho. Ah, não, mano. Caraca, velho, nice. Perfurador de titã. Aí sim, mano. Caraca. Ficou da hora. Ó, vira pra lá. Ó, a jaqueta. E as espadas ficaram muito top. Vamos ver no jogo como que tá, né? Agora, esse cara... Ah, vamos ver. Ah, é. Não tem inspect nas armas, né? Ai, ai, que legal, velho. Calma. Uma só? É. Quer dizer, né? Calma. Hã? O certo seria duas, né? Beleza que eles, às vezes eles usam uma só, mas eu acho que o certo seria duas, né? Caraca, mó barulhão, mano. Aparentemente a build dessa SMG do pacote é full hipfire, tá ligado? Tá bem fechadinha. É, isso mesmo. Na próxima partida eu testo a outra arma também que vem no pacote. Acho que depois disso eu vou pra sniper. Eu achei meio engraçado eles trazerem pacote de Attack on Titan pra esse COD aqui. Só que eu acho que o COD que ia mais combinar mesmo seria esse daqui, né? Porque é guerra, etc. Tipo, guerra antiga, sei lá, coisas. Sai disso daqui tá como? Fechadinho, velho. Nice. Falando de Attack on Titan, todo mundo sabe que é um anime top do cacete. Foi um dos animes que trouxe mais gente pra começar a assistir anime, etc. Que é uma parada que fez um sucesso que cruzou a linha, sabe? Só que eu vou mandar a real. Eu li o mangá e... É, melhor eu não falar nada, senão eu vou dar spoiler e vão ficar brabo comigo. Deixa quieto, tô de boa. Caraca. Ah, calma, tá com fervoroso? Beleza. Agora sim, velho. Tá, agora tá quebrado. Os caras tão morrendo no hipfire pro Levi do Paraguai, velho. Às vezes eu me pergunto, por que que eu vou comprar skin num jogo em primeira pessoa? Só que aí eu me lembro, tipo, pô, eu me vejo em primeira pessoa também, caraca. E não é por isso que eu deixo de ficar comprando roupa e eu vou ficar andando peladão. Faz sentido essa minha análise? Acho que faz, né? Nossa, esse bagulho... Esse... Cara, é incrível como que um attachment faz a arma ficar quebrada, né? Tipo, eu tava achando essa arma ruim, até eu descobri que ela tá com esse attachment de correr atirando igual louco. Tá, esse daqui é bem quebradinho, velho. Eu nunca tinha jogado com essa arma antes. Era essa outra arma que veio. Ó, da hora. Tem o símbolo e o detalhe das lâminas aqui também. Só que, pelo amor de Deus, uma 3x aí já é demais. Nunca joguei com essa arma também. Mas basicamente qualquer arma deleta nesse joguinho, então, né? Não tem nem muito mistério. Pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo nesse lobby? Ah, tem traçante. Tem traçante de anime. Caraca. Agora que eu vi, mano. Tá ligado? O foguinho, ó, como que sai. Dá pra ver melhor, né?
Ô louco. Meu Deus, que bagulho cringe, bro. A mira tá boa, pelo menos. Também depois de ficar jogando Roblox com um input lag ferrado, a mira aqui tem que tá boa, né? Nossa, que bicho feio, velho, esse cabelo. Que é isso? O que aconteceu com meu cabelo, cara? Eu tô careca, mano. Eu vou testar essa sniper aqui, porque deram uma boa melhorada nela, mano. Agora ela tá decente de se usar. Mas esse daqui é a classe, pra quem perguntar. É muito feio, hein? Mas feia. É lógico que já vai ter cara de 12, né? Nossa, você foi humilhado, mano, na moral. Até ganhei um Kalin Card, sei lá que eu ganhei ele. Nossa, esse maluco tá sendo destruído, velho. Pelo amor de Deus! Não tinha se esconder, não, mano. Como ele vem? Beleza! Caraca! O golpe foi tão forte que quebrou o jogo, mano. Que isso, velho? Aí sim, mano. Aí sim, cara. Caraca, esse sniper tá mó boa, velho. Não tá boa, mas tá boa. Não sei onde que esse cara ia, tão seco assim. Finalizando os caras na shipment é sacanagem. Né? Sério, cara, esse sniper tá muito da hora. Meu jogo tá quebrando, velho. A única coisa que eu não acho bom dessa sniper é a mira dela. É muito estranho. Pô, não dá pra acompanhar os caras direito, não dá pra ver direito. Esse maluco não me viu ainda, como? Ah, meu jogo tá quebrando, velho. Por quê, mano? Muito feio, mano. Muito feio, para.